combate agora aqui na academia, Black Belt, né, com Marcelo Max, né, Marcelo? Como é que foi a gente com a expectativa para esse combate em Beberibe? Hoje aqui é a estreia, né, tá tudo muito novo para mim. Na MMA, né, valendo agora porrada na cara, chute na cabeça, então, tô bem ansioso, treinando com a galera aqui do projeto, quero dar o meu melhor e mostrar o meu MMA. Tem informação aí do adversário? Então, muito pouco, porque eu sei dele aqui, tem duas lutas. Um cara bem experiente já na luta em pé. Tem duas lutas de MMA, mas a gente só teria se mostrar meu MMA lá, não só meu jiu-jitsu. E o que a galera que é teu fã e que te admira seu trabalho pode esperar desse primeira luta de MMA, cara? É, a galera tá bem, bem impressionada assim, tipo, com a minha decisão de fazer luta de MMA, muitos não me viam na MMA. Eu creio que a galera tá gostando, muito torce por mim. Eu só agradeço a cada um deles que manda mensagem, que me vê, me encontra na rua, dá uma palavra de apoio. E é só isso. Agradeço a todo mundo. Bom, então convoca aí o pessoal lá de Beberibe pra comparecer no quarto Beberibe Combat. Como eu já dou aula lá, já tô bem divulgado lá, já tô, até o carro de som já passa lá falando o meu nome. E a galera lá, graças a Deus, eu que a maioria vai botar em casa lá. Boa. E agradece aí os apoios aí. Eu agradeço primeiramente a galera aqui do projeto, a Andrezinho, que me apoiou durante essa preparação, o professor Marrom, que eu sempre incentivando a que eu estreasse, sempre me ensinou o Muay Thai, o MMA, sempre queria ver lutando. Agora eu não vou realizar apenas o som dele, sim o meu, o dele e toda a galera aqui, que é eu estreando, né? Boa. Tem algum patrocinador te ajudando aí? Então, patrocínio mesmo. Até no X tá difícil, MMA também não é diferente, da mesma forma. E pra falar a verdade, vou lutar sem patrocínio. Um apoio, agradecer os apoios já do Jiu-Jitsu, que é a Sankaku, e a R3 Fight, que vem me apoiando no Jiu-Jitsu. Então agradecer a eles, e minha namorada, minha família, e aos meus irmãos aqui do projeto, especialmente a minha mãe. Me apoiando, eles, né? Valeu, Marcelo.